Agora, com essa quantidade de folha. Peraí, cara, eu tava fazendo troço e bagunçou tudo. Olha aqui, você vai começar a colocar o fogo aqui, nessa parte aqui. Isso. Aqui, ó. Isso. Não bagunça minha fogueirinha, não. Não bagunça minha fogueirinha de São João. Depois você complementa com isso. Você vai ter que esperar primeiro colocar o fogo aqui. Sim, cara, mas você tem que ter combustível. Esse fogo não vai pegar. Eu sei que não. Eu tô falando, você vai ter que começar, porque ele vem de baixo pra cima. Mas então, você tá colocando um monte de coisa em cima. Então vamos fazer o seguinte, peraí, vamos tirar tudo isso aqui de novo. Vai tirar minha fogueirinha de São João? Sacanagem. Vamos fazer o seguinte, ó. Então forra aqui primeiro. Isso, vamos botar e agora coloca a fogueirinha de São João. Cara, que eu tava fazendo com as folhas que eu tinha. De repente um homem vem com uma árvore inteira. O negócio aqui é quantidade. O problema não aqui... deve ser qualidade. O problema aqui não é falta de árvore, falta de verde. Não, cara, tem que colocar fogo aqui. Peidar aqui. Pra ver se o metano dá certo. Peida aí. Pera aí. Agora vai. Cara, quanta besteira, gente. Eu vou postar essa amostra aqui lá no Facebook. Aí você diz. Deixa isso aqui pra eventualidades. Isso aqui já tá quase mais do que seco. Já virou carvão essa merda aqui, não pega. Pô, e aquele carvão? Você viu o carvão lá que eu achei? Vi, aquele carvãozão aqui. É, mas aquele lá fica muito coisa, cara. Aquilo não dá pra pegar, não. Agora, próxima vez eu tenho que ensinar. Me ensina. Essas coisas eu vai. tenho que ensinar você. Vai, vambora, vai. Você não sabe. Então vambora, tô filmando você também agora. Não filmo. Esse xamã aqui, vambora. Vai, diz o que você tá fazendo aí. Explica aí para o povo que vai te ver. Ninguém vem aqui nessa coisa, não. Oi? Ninguém vem aqui com a gente. Só quem vem aqui é o pessoal de escola. Cara, olha a ideia da gente. Olha o lugar que é. E a gente. Oi? O lugar. Olha a oca que nós estamos. Vambora, agora eu posso perder minha concentração. Vamos ver aqui. Aí é que eu tô te falando, cara. Você... Calma, você tem que fazer a porra da fogueira. Opa, já dá pra pegar batata doce. Vai pegar no mundo. Caraca. Pega mais bananeira. Aquelas folhas que você trouxe. Pega mais bananeira. Pega a bananeira, pega a bananeira. Cara, só a gente mesmo, cara. Dança, faz a dança em volta da fogueira. Pronto, parou. Não tem combustível. Mas que funcionou, funcionou. Ó, tá indo. Cara, mas os galinhos não adianta. Não. Aqui, ó. Eles vão ficando só brasa mesmo, ó. Caramba! A minha esperança é isso, que o calor seque os galhos. Ó, já tá pegando. Agora acho que pegou, hein? Cara, demorou uns 5 minutos.
Agora é só botar mais madeira aí. É, porque eu tinha que ter mais madeira. Isso aqui já dá pra pegar. Isso aqui já dá pra pegar, ó. Isso aqui já dá, ó. É. Se eu tivesse mais madeira... Aham. Eu posso contribuir com essazinha aqui. Vai alimentando. Isso aqui é grossona. Pô, imagina! Daqui a pouco o celular... Pois é. É isso. Viu? Você Acho que agora viu como é que você é legal, cara, viu? Você é um gênio. Você é um gênio, aqui não tá. Se você pegar, ó, isso aí, ó. Já vai, ó. Se tivesse mais, agora você tem que ter mais pronto. Pô, cara, já dá pra gente fazer um luau, hein?